Olá pessoal do canal Brasil Notícias, estou chegando trazendo mais informações para vocês, alô amigo do futebol! Pois é gente, isso aqui é impagável, o canal Brasil Notícias, vocês sabem, 31 de janeiro de 2021, Igor Leite, tem vídeo? Tem vídeo! Ou se tem vídeo? Bom, vamos lá gente, vamos lá, se anime, animais aí, animais, todo mundo animado, vambora! Com cara de pastel, Bonner fica sem jeito ao mostrar reportagem de futebol sem imagens e vira piadas. Oh, ué, pai, que ponto chegou a Globo. Se inscreve aí, gente, aperta o sininho das notificações para receber todos os micos da Globo. Ops, quer dizer, para receber todos os nossos vídeos, comenta, compartilha, deixa o seu like, seu dislike se você não gostar, né? Vai que você gosta do William Bonner da Globo, né? Na descrição do vídeo tem chave Pix, conta bancária para quem quiser dar uma forcinha pro canal. Lembrando, daqui a pouco, gente. É daqui para pouquinho, gente. Às 21 horas a nossa live política. É daqui a pouquinho, já é 6h30. Daqui a pouco a gente entra aí, beleza? Bom, vamos à matéria. Enrola não, Igley. A situação da Globo está se agravando. Demissões atrás de demissões e escândalos atrás de escândalos fazem a emissora descer ladeira abaixo. Ih, menino, tá igual um caminhão desembestado sem freio com a carrada de areia atrás. Vamos embora. O fim do monopólio no futebol foi outro golpe, foi outro grande golpe sofrido ao vivo. No Jornal Nacional, William Bonner, que também pode estar de saída da emissora, não conseguiu nem disfarçar a sua cara de pastel ao mostrar uma reportagem. Não, mano. Ai, meu Deus. Sobre a final da Copa Libertadores da América, sem as imagens da partida entre Santos e Palmeiras. Falar em Santos e Palmeiras, gente, vocês vão me ver aqui daqui para o final de camisa do Palmeiras, porque eu fiz uma aposta e eu perdi. Agora eu disse que se o Palmeiras fosse campeão da Libertadores, eu ia fazer um dia inteiro aqui de camisa do Palmeiras. Tô ferrado. Aí vamos fazer, né? Fazer o quê? Aposta é aposta. Lasquei-me. Visivelmente sem jeito, Bonner falou: você deve estar estranhando as imagens desta reportagem. Mas é que Globo não é detentora dos direitos da Libertadores e não recebeu a tempo, infelizmente, as imagens do jogo para que a gente pudesse exibir aqui. Os internautas não perdoaram e satirizaram a situação. Este é o Brasil que eu quero, comentou um. Ai, doeu essa. Não recebeu a tempo, quer dizer. Não tenho dinheiro para comprar as imagens, escreveu o outro. Ai, que essa também doeu. Bom demais ver o SBT também. Ai, meu Deus. Até a concorrência. Vou ler de novo essa aqui, ó. Ó, bom demais ver no SBT também. Ui, comemorou mais um. É, vamos o vídeo, né? Vamos o... Rapaz, não teve dinheiro para comprar as imagens. Lascou, hein? Menino, que arrasado, eu. Vambora. Eu já apertei o botão play, tem que ligar a TV primeiro, né? Deixa eu apertar aqui. No volume. Cadê você? Depois de duas décadas, o Palmeiras pode comemorar novamente a Libertadores. Você deve estar estranhando as imagens dessa reportagem, mas é que a Globo não é a detentora dos... De novo, mais um pouquinho. Pois duas de novo. Pode comemorar. Vale a pena ver de novo. A Libertadores. Você deve estar estranhando as imagens dessa reportagem, mas é que a Globo não é a detentora dos direitos da Libertadores. Pode pagar. Infelizmente, as imagens do jogo, para que a gente pudesse exibir. Tá aí, gente. Tem coisas que não tem preço na vida. Deixa eu voltar aqui, né? Tem coisas que não tem preço na vida. Tá aí. Gente, isso é que eu chamo de decadência, cara. Isso é que eu chamo de... Não. Olha, eu nunca imaginei na minha vida que a Grobes fosse passar por uma humilhação dessa. Por uma papagaiada dessa. Não. Desculpem, porque a gente tava sem dinheiro. Quer dizer, nós não detemos o direito das imagens porque cortaram a verba. E aí por isso que a Grobo não vai poder passar
as imagens. É, não chegou a tempo, a gente não teve dinheiro nem pra pagar o motoboy pra trazer as imagens. O Uber! Não, mano, eu vou dizer uma coisa pra vocês, cara. Isso é que é o de fim de carreira. Cara, onde... Vocês viram a cara dele assim? A cara dele assim de triste, batido. É, vocês... Vocês devem estar estranhando aí do outro lado. A gente... Canal Brasil Notícias, a gente vamos embora. Ai. Nós não detém. Não detém. Meu Deus, não detém. Detém aí, gente. Detém porque a gente não detém aqui. Fui embora. Oh, meu Deus, que coisa.